Eu só quero lembrar de uma questão da vacina. Isso. É importante o tema da vacina. Aqui, ó, que eu vou falar para ti agora. Nós estamos liberando para todos a bivalente, né? Que é aquela mais completa, que agora vai reforçar ainda mais. Acima de 60 anos, né? Então, em qualquer UBS, você vai lá, né, com a tua carteirinha, faz assim, ó, você que é menino ou menina aí de 60 anos ou mais, vá lá na UBS, faz o reforço, que é muito importante. Vamos nos proteger. Erechim está bem posicionada com relação ao tema de proteção. Vamos cuidar de você e da tua família.